Who are you? My name is DeWitt. I'm a friend. Are you real? I'm real enough. He's coming. You've got to go. Why? You don't want to be here when he gets here. Quem acompanha o mercado das superproduções de games sabe que está cada vez mais difícil inovar. As grandes produtoras seguem receitas para garantir as vendas, deixando de lado a possibilidade de criar inovações radicais, focando apenas em melhorias técnicas e de gráficos. No entanto, BioShock Infinite, um forte candidato ao jogo do ano, chega quebrando algumas regras, inclusive da física, para entregar uma experiência de jogo sensacional e inovador. Produzido pela Irrational Games e distribuído pela 2K para PS3, Xbox 360 e computadores, BioShock Infinite transgride a classificação de First Person Shooter, flertando com elementos de RPG e até mesmo de jogos de plataforma, mas sem nunca perder sua essência, apresentando um todo de elevadíssimo nível técnico e conceitual. O enredo de BioShock Infinite consegue mergulhar profundamente por temas densos como racismo, preconceito, política, utopia e principalmente distopia social. De quebra, ainda explode sua cabeça com o conceito de viagem no tempo. É nesse meio que BioShock Infinite explora a relação entre Broker DeWitt e Elizabeth, envolvendo o jogador de forma única numa busca por respostas para ambos os personagens, envolvidos numa revolução armada, culminando em um dos finais mais estupendos dos videogames. É em sua história e narrativa que BioShock Infinite realmente resplandece, com incontáveis momentos memoráveis. A produção de BioShock Infinite beira a perfeição. O visual é de um estilo gráfico próprio, vivo e detalhado, que foge um pouco do clichê do extremo realismo, usando o 3D para entregar um visual diferenciado e dá a ligeira impressão de se vivenciar uma ilusão, um sonho. A arquitetura e o design únicos de cada detalhe do universo contribui para uma ambientação impecável. Columbia, a cidade flutuante que serve de pano de fundo para a trama, é um mundo belo, rico e extremamente imersivo, amplo e explorável na medida certa. A trilha sonora é sensacional e em alguns momentos é usada como narrativa, tendo inúmeras referências que vão desde Mozart a Cyndi Lauper. A jogabilidade já conhecida da franquia evoluiu e traz várias referências aos primeiros BioShocks. O uso combinado de poderes e de armas de fogo continua sendo divertidíssimo e abre um leque amplo de possibilidades. Junto a isso, há uma grande variedade de inimigos e interações com o cenário para ter uma diversidade quase infinita de ações de combate. Há também as viagens nos trilhos, que são de tirar o fôlego, e claro, é impossível falar de BioShock Infinite sem mencionar os portais temporais abertos por Elizabeth, que faz você perder-se no tempo e na diversidade de dimensões e narrativas. Inclusive, isso poderia ter sido muito melhor explorado como mecânica de jogo livre, expandindo ainda mais as alternativas de ação e de gameplay, mas isso apenas pontua a genialidade por trás desse conceito, que abre um novo mundo de possibilidades criativas para a franquia e até para outros games. BioShock Infinite é um marco, seja por seu acabamento refinado ou conceito único, por sua história atraente e por ter mostrado um novo horizonte de possibilidades a ser navegado dentro de uma indústria carente de criatividade nas grandes produções. São jogos como BioShock Infinite, de qualidade ímpar, que nos fazem lembrar como os videogames podem nos levar por viagens que nenhuma outra mídia é capaz. Oferecimento: Curso Superior de Jogos Digitais Facisa.